deu ruim. São 6h19 da manhã e nós estamos saindo aqui de Campo Grande, eu junto com o nosso campeão brasileiro de 95, rumo ao centro da cidade, via Avenida Brasil. Já começou o sofrimento, ó. Estamos chegando em Bangu e o trânsito já está todo parado. 7h18, estamos passando agora pelo Ceasa. Piorou muito. 2h40, finalmente chegamos ao destino, terminal Gentileza. É isso. Todo dia esse sofrimento, 2h40 para chegar ao trabalho e mais um dia chegando atrasado. Pistas vazias, não tem integração com supervia e metrô, não chega de fato na Zona Oeste, para em Deodoro, não pega Bangu, Santa Cruz, Campo Grande. Não tem bolsão de estacionamento e tudo isso podia ser feito por um transporte suspenso.